E aí, galera, tudo bem com vocês? E hoje eu vou estrear as análises de PlayStation 1 no canal. E o primeiro jogo que eu vou mostrar para vocês vai ser o Nanotech Warrior, que é um jogo que foi lançado em 97 por uma empresa chamada Tetragon e publicado pela Virgin. E a Virgin era um selo musical bem grande, agora ela foi comprada, mas ela chegou já a publicar álbuns dos Rolling Stones, Smashing Pumpkins, Lenny Kravitz também. Então, os jogos que a Virgin publicava normalmente tinham uma parte de áudio bem boa. O estilo da trilha sonora desse jogo é techno, para justamente combinar com o ritmo do jogo. E uma curiosidade sobre ele: ele é a evolução de um jogo bem antigo de fliperama, se chama Tube Panic, que é de 84, mas as empresas que fizeram esses dois jogos não tem nada a ver uma com a outra. E a história desse jogo é uma história bem simples, ele nem precisava ter história, na verdade. Você foi miniaturizado e você vai combater umas nanomáquinas que estão dentro de um computador. Os controles desse jogo, você tem que aprender a usar de uma forma bem rápida, porque o jogo é rápido. E você também vai ter que desviar muito de tiro, vai ter que aumentar e diminuir a velocidade conforme as coisas vão aparecendo. Infelizmente, no aspecto controle, esse jogo não deixa a desejar, porque ele é muito bom, muito rápido. A resposta dele é rápida. Até a direção para a esquerda e para a direita, quando você vira, ela é um pouco rápida demais. Poderia ter suporte para DualShock, para o analógico nesse jogo, já que ele foi lançado em 97. O DualShock também foi lançado em 97, o primeiro DualShock, mas ele não tem suporte, então você tem que virar a nave para a esquerda e para a direita com o direcional digital. E é uma coisa que às vezes leva um tempo para acostumar, principalmente pelo ritmo do jogo, que é bem rápido. Então eu aconselho você treinar um pouco antes de pegar um jogo sério mesmo, para tentar passar a fase, porque o controle é uma parte primordial desse jogo. Falando agora das funções dos botões do controle. Bom, o quadrado é um botão que você praticamente nunca larga esse botão, porque é o botão que atira para frente. O X faz com que a tua nave pule, só que se você apertar e segurar o X, ela se mantém um pouco no ar. Vão ter horas que é melhor você segurar esse botão e outras que é melhor você apertar rapidinho para ela cair mais rápido. O círculo é o teu botão da arma secundária, que é uma arma mais forte que esse tiro verde que vai para frente. Só que você precisa pegar o item da arma antes, e também ela tem uso limitado, que é controlado naquela barra no canto inferior direito da tela, uma barrinha azul. E essa arma secundária, ela tem mais ou menos uns três ou quatro tipos de armas secundárias que têm funções diferentes, daí cabe a você encontrar a melhor para cada situação. E os últimos botões de controle são os Ls e os Rs, que ficam atrás do controle. Então o L1 e o R1, eles servem para mudar o ângulo de tiro da tua nave, ela fica atirando em 45 graus, que não é uma coisa que eu utilizo muito. E o R2 e o L2 são botões que auxiliam você a virar. Então, se você quiser virar mais rápido ainda, se não for o suficiente a direita ou esquerda que você está tomando a direção, você segura o L para esquerda e o R para direita, caso você queira virar mais rápido, e a tua nave faz o que está acontecendo na tela aí, ela vira em 90 graus. Fora isso, também tem a direção para cima e a direção para baixo, que elas aceleram e freiam a tua nave. Então é uma coisa bem básica, só que você vai usar bastante nesse jogo para desviar de possíveis obstáculos e tiros também. Eu falei possíveis, mas nesse jogo não para de vir obstáculo e tiro, então você vai ter que fazer isso muito. E quando você está com uma vida baixa, fica tocando esse alarmezinho, e é um alarme meio chato, ele poderia tocar só um pouquinho e parar, mas não, ele é constante, até você pegar mais vida ele vai ficar te enchendo.
Agora, o jogo muda um pouco o controle, porque eu tô enfrentando o chefe, então não tem mais aquela área onde a nave fica grudada. Então, o controle para cima e para baixo são as únicas direções que mudam. É, você sobe e desce como se fosse avião, ou seja, é um comando reverso. Para cima você desce, para baixo você sobe. E a esquerda e a direita, elas orbitam o chefe, então você controla a tua órbita para a direita ou para a esquerda. Esse chefe da primeira fase é bem molezinha, só para constar mesmo. E o alarme da vida continua. Se eu não me engano, esse jogo deve ter umas 8 fases, e cada fase que vai aparecendo muda a música e também vão aparecendo outros inimigos, então você tem que saber, tem que reagir de acordo com o que os novos inimigos vão fazendo. E uma coisa legal nesse jogo é que você não tem como decorar exatamente a fase, porque são muitos inimigos, são muitos obstáculos, e você tem que reagir conforme as coisas vão aparecendo na tela. E nisso, ele lembra bastante os fliperamas de tiro dos anos 80, que também funcionavam na mesma pegada. E cada fase normalmente tem 3 sessões. A primeira que você começa a fase no lado externo do tubo, aí mais ou menos na metade da fase você passa para a parte interna, e a fase pode continuar com você saindo para a parte externa de volta e depois enfrentando o chefe, ou você ficando na parte interna mesmo. Tem vezes que fica simplesmente impossível você desviar de tudo que está acontecendo. Nesse tubo vai ter uma seção de alta velocidade quando você passa por um anel azul, aquele ali da frente. Aí você tem que ficar ligado no que está fazendo, porque senão, ó, você simplesmente explode. E aí você volta para o checkpoint, você não volta naquela área onde você estava, você volta um pouco mais atrás. Como era também o estilo dos jogos mais antigos de tiro. Para você justamente tentar passar daquela parte mesmo, não com invencibilidade. Vou mostrar para vocês umas partes mais para frente do jogo bem frenéticas. Essa aqui é uma delas. Olha a quantidade de bola vindo. Da primeira vez não dava pra passar mesmo. Esse aqui é o primeiro subchefe do jogo. Ele também aparece em outras fases, mas essa aí é a primeira vez que ele tá aparecendo. A terceira fase já começa dentro do tubo, cheia de obstáculos e inimigos. Olha só. Para quem fica tonto muito fácil, não é muito recomendável esse jogo, hein? Aqui é uma parte que você tem que ficar bem ligado e usar o acelerar e frear de acordo com o que está acontecendo na tela. Na passagem do terceiro para o quarto estágio tem esse bônus, bem malucão, olha só.
quando você passa naquele negócio não dá mais para frear. Então, se você gosta de uma ação bem rápida, estilo arcade, eu recomendo fortemente o Nanotech Warrior, porque você pode ir jogando sem se preocupar em chegar no final, e você vai se divertir mesmo assim. Se você gostou dessa videoanálise, não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, e tem muito mais jogo legal aí para vocês, galera. Falou!